bacana, né? Isso aqui é o mesmo porcelanato, aplicado em color. Isso chama-se efeito Lichtenberg. Ai, amei. Bacana, né? Essa peça tem 1 ano e 3 meses que eu fiz ela. Mas ele pode assim, não arranha a peça. Se você botar aqui uma carne para cortar, porque o gome da faca acaba cortando, eu não recomendo. Mas para enfeitar como uma tábua de sushi, uma tábua de frio, isso aí fica um espetáculo na mesa, né? E decorativo também, botar uma garrafa aqui no meio e você bota lá. É o centro das atenções na mesa, né? Bacana. E aí, fala pro pessoal do YouTube aí, o que, é que vocês acharam do trabalho dele? Excelente. Eu amei. Ó, eu falei, eu quero que ele faça uma loja online, porque ó, vai vender. É top. Você vai seguir o canal lá também? Com certeza, é claro, não tenha dúvida. Trabalho de primeira, excelente, de qualidade. Tá de parabéns. Impecável, perfeito. Valeu, obrigado pela participação de vocês. Vocês são da área da engenharia, arquitetura, design? Show de bola. O pessoal da engenharia acompanhando aí também, ó, parabenizando o trabalho de José Fernandes. Cláudio Fernandes. Aí, Cláudio. Tamo junto. Segura aí, faça a interação com a audiência aí. É isso aí, pessoal. Pra quem segue minha página e quer aprender aí 100%, vai lá, você vai acompanhar isso um passo a passo completo, né, galera? É show. Fica assim, ó. A galera aí curte demais. Quando vê as peças, fica encantado, né? Então, ó, direto de João Pessoa aqui pra Feira da Feicon em São Paulo. É show, papai. Tamo junto, ó. Como diz o ditado, chama! Bom, pessoal, é muita interação, muita coisa bacana que está acontecendo aqui, ó. É, o carisma das pessoas, dos públicos, os influenciadores, todos presentes, marcando aí a presença, mostrando o seu trabalho, mostrando os sistemas, os produtos que estão sendo utilizados. Essa é a energia desse movimento que está acontecendo aqui, ó. E aqui nós estamos direto do stand da Dry Leves aqui na Feicon, tá? Algo que ficou marcado para todos nós que estamos participando dessa feira aqui, algo muito bacana, muito gostoso. E você que não teve a chance de vir até presente até aqui, você vai ter a chance de acompanhar aí de longe toda essa interação acontecendo aí em tempo real. Um forte abraço para vocês, pessoal.